السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، caros irmãos e estimadas irmãs, foi numa data como esta, 17 de Ramadan, do segundo ano de Hijra, que deu-se a batalha de Badr. A primeira batalha que foi travada no Islã, a batalha que mais destacou-se foi a batalha de Badr. E Allah subhanahu wa ta'ala, em vários versículos do Coran, falou desta mesma batalha e chamou de Yawm al-Furqan, o dia da distinção. Chamou o dia desta batalha como o dia da distinção, o dia que distinguiu-se a verdade da falsidade. E Allah subhanahu wa ta'ala concedeu vitória aos muçulmanos. Primeiramente, não era para haver uma guerra ou uma batalha. Não fora este o propósito de Nabi alayhi salatu wassalam. Conforme consta no Al-Mu'jam al-Kabir, Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu diz que o Nabi sallallahu alaihi wasallam esteve sentado com os seus companheiros e sugeriu, diz que a caravana do Quraysh, que estava liderada sob Abu Sufyan, fora o líder, era uma caravana que vinha de onde eles faziam as compras para vender em Meca, e era um hábito do Quraysh, conforme Allah subhanahu wa ta'ala diz: لِإِلَافِ قُرَيْشِ إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ. Tinham uma viagem do inverno e outra do verão. Portanto, os ricos todos de Meca juntavam o seu dinheiro e incumbiam uma única pessoa de viajar para fazer as compras. Portanto, neste ano foi incumbido o Abu Sufyan. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam sabia que esta caravana estava de regresso a Makkatul Mukarrama. Portanto, sugeriu aos seus companheiros: por que que não vamos emboscar esta mesma caravana? Por que que não vamos emboscar e levar os bens junto de nós? Alguém pode levantar a questão: mas como é possível um mensageiro de Allah, Nabi alayhi salatu wassalam, o fiel, sugerir algo semelhante a isso? O Nabi sallallahu alayhi wasallam sugeriu ou deu esta sugestão porque todos aqueles que deixaram Makkatul Mukarrama, todos aqueles que emigraram, deixaram lá os seus bens. O Quraysh acabou aproveitando-se de todos aqueles bens. Portanto, estavam apenas a levar aquilo que já fora deles. Peço aos irmãos para baixar um pouco das suas vozes. Os irmãos que estão a fazer barulho, tenham medo de Allah subhanahu wa ta'ala. Existe muito lugar lá fora para conversarem e trocarem impressões. Por favor. Dizia eu que o Nabi sallallahu alaihi wasallam estava apenas a tomar aquilo que já fora dos seus companheiros, radiyallahu anhum. Portanto, não poderíamos dizer cá que estava a roubar. Não, porque o Quraysh apoderou-se de tudo aquilo que os muçulmanos deixaram na cidade de Makkatul Mukarrama. Portanto, quando o Abu Sufyan teve a informação, e Abu Sufyan era um homem bastante inteligente, ele teve a informação que alguns seguidores ou capangas do Muhammad estiveram a vigiar
e souberam que eu estou de regresso a Makkatul Mukarrama. Portanto, de imediato mudou a sua rota. Mudou a sua rota e enviou um mensageiro até Makkatul Mukarrama, que o Quraysh, saiam todos vocês para defender o vosso dinheiro, para salvaguardar o vosso dinheiro. Esta mensagem, quando chegou aos ouvidos de Abu Jahl, ele preparou todos aqueles homens de Makkatul Mukarrama, juntamente com as mulheres. Disseram que o Muhammad já passou todos os limites e hoje nós vamos aniquilar a todos eles. Todos aqueles que dizem ser muçulmanos hoje vão ser aniquilados. E Allah subhanahu wa ta'ala conta para nós esta passagem quando eles saíram com comida, bebidas e disseram que hoje nós vamos festejar e amanhã vamos derrotar os muçulmanos. E Allah diz: "Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah." E não sejam como aqueles que saíram todos orgulhosos de Makkatul Mukarrama, convictos de que teriam a vitória. Mas Allah subhanahu wa ta'ala mostrou-lhes que o poder pertence somente a Ele. Portanto, saíram de Makkatul Mukarrama com o intuito de destruir os muçulmanos, e todos eles preparados. Eram 1000 homens com 100 cavalos. 1000 homens com 100 cavalos. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam, conforme eu havia dito, primeiramente não tencionou lutar, era apenas para levar os bens de volta. Mas quando ouviu que o Quraysh preparou-se para atingir ou para atacar a cidade de Al-Madinatul Munawwara, também juntou os seus companheiros e disseram: "O que que vamos fazer? Somos uma minoria e o Quraysh todos juntou-se para atacar a cidade de Al-Madinatul Munawwara." Os muhajirins, aqueles que migraram junto com o Nabi sallallahu alaihi wasallam, disseram: "Ya Rasulallah, não te preocupes. Ya Rasulallah, não te preocupes, nós estaremos junto consigo. Não seremos como o povo de Musa alayhi salatu wassalam, que diz: "Idhhab anta wa rabbuka faqatil", que vá tu e o seu senhor lutarem. Quando Musa alayhi salatu wassalam chamou e convidou o seu povo para entrar na cidade sagrada, o seu povo disse que: "Olha, nós não vamos entrar nesta cidade, você que vá juntamente com o seu senhor lutar." Portanto, o Muhajir disse cá, que era o porta-voz, que: "Ya Rasulallah, não te preocupes conosco, nós estaremos do seu lado." Mas o Nabi sallallahu alaihi wasallam foi fazendo e continuou a fazer a mesma questão: "Qual é a vossa sugestão? Qual é a vossa sugestão?" Até que o Sa'd ibn Mu'adh, o Sa'd ibn Mu'adh, que fazia parte dos Ansares, disse: "Ya Rasulallah, acho que tu queres ouvir uma resposta da nossa parte, dos Ansares." Porque quem deu a resposta foi o Muhajir. "Tu queres ouvir uma resposta dos Ansares." Foi quando ele disse: "Ya Rasulallah, a nossa promessa mantém-se firme. Nós vamos te defender de tudo aquilo que nós prometemos. Nós iremos estar do seu lado." Foi quando notou-se um sorriso na face do Nabi sallallahu alaihi wasallam. O Nabi sallallahu alaihi wasallam ficou bastante contente quando viu que os seus companheiros estavam do seu lado. Mas havia boa vontade, mas é preciso também meios. Era preciso meios. E qual era o número dos homens? 314 muçulmanos. 314 muçulmanos contra 1000 não muçulmanos. Aqueles 1000 não muçulmanos bem equipados. Os muçulmanos tinham apenas 2 cavalos e 70 camelos. Portanto, conforme vem na história, é um único camelo montavam 3 pessoas.
em um único camelo, montavam três pessoas e faziam vezes. Por vezes, um tinha que descer e caminhar certas milhas e depois é que voltava a montar. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam não foi exceção. O Nabi sallallahu alaihi wasallam não foi exceção, esteve junto consigo Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, que disse: "Ya Rasulallah, tu não precisas de descer, ficas montado. Como és um profeta de Allah e um líder." O Nabi sallallahu alaihi wasallam, veja a resposta de um verdadeiro líder. Não são como os líderes que nós vemos hoje, que quando ele é empossado, a primeira coisa que pensa é tirar proveitos pessoais. É a primeira coisa. A primeira coisa. Outros até dizem que, olha, cuidado, é 5 anos só. É melhor aproveitar, senão esquece. Vai morrer pobre. São esses conselhos que ouvimos. Veja que o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse: "Vocês não são mais fortes que eu. Vocês não são mais fortes que eu, portanto, não preciso de ficar montado. Tenho que caminhar também, tenho forças." E outra resposta que o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse, ou deu: "Da mesma forma que vocês precisam da recompensa, eu também preciso da recompensa de Allah subhanahu wa ta'ala." Subhanallah. Veja, para um verdadeiro líder, veja, se você quer saber e ver as qualidades de um verdadeiro líder, leia e aprenda a biografia do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Era o verdadeiro líder no sentido da palavra. Portanto, todos eles caminharam. Caminharam até um certo lugar. Até um certo lugar onde acamparam-se. Veio um homem até o Nabi sallallahu alaihi wasallam e disse: "Ya Rasulallah, será que foi a revelação da parte de Allah subhanahu wa ta'ala? Foi Allah que te diz para acampar-se neste lugar?" O Nabi sallallahu alaihi wasallam disse: "Não, não foi revelação da parte de Allah subhanahu wa ta'ala." Então este homem disse para o Nabi sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulallah, o melhor é nós acamparmos-nos depois do poço. Acamparmos-nos depois do poço. Deixamos o poço na nossa traje. Assim nós temos conosco a água e os não-muçulmanos não têm com eles a água." E o Nabi sallallahu alaihi wasallam, mais uma vez, o exemplo de um bom líder, rapidamente acatou a mensagem. Hoje experimenta falar com o seu patrão, o seu líder: "Chefe, vamos lá fazer isso." Vai-te olhar. Quem é você? Se você tivesse bom pensamento, seria também um líder. São essas as respostas. Mas o Nabi sallallahu alaihi wasallam rapidamente acatou a mensagem e disse uma boa sugestão. Portanto, deixaram o poço de Badr na parte traseira. Quando iniciou a batalha, um pouco antes de iniciar a batalha, o Nabi sallallahu alaihi wasallam passou o tempo todo a implorar Allah subhanahu wa ta'ala pela vitória. Consta que até a roupa que ele trazia junto de si, que cobria a parte de cima, já estava a cair. E Abu Bakr radiyallahu anhu dizia: "Ya Rasulallah, já chega, já chega, já chega. O seu senhor aceitará o seu dua." E qual é o dua que o Nabi sallallahu alaihi wasallam fazia? Allahumma anjiz li ma wa'adtani. Oh Allah, concretize aquilo que tu me prometeste. Allahumma ati ma wa'adtani. Oh Allah, faça com que aconteça aquilo que me prometeste. Em seguida, o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse: "Allahumma in halakta هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض." Oh Allah, se tu destruíres este pequeno grupo, dois, então saibas que jamais serás adorado na face da terra. Não era uma ameaça que o Nabi sallallahu alaihi wasallam estava a fazer a Allah subhanahu wa ta'ala. Era uma realidade, porque de facto, se aqueles 314 homens
fossem mortos e derrotados, hoje o Islã não estaria como está. Hoje, se calhar, não seríamos nós muçulmanos, se Allah subhanahu wa ta'ala não tivesse concedido firmeza àqueles 314 homens. Portanto, não era uma ameaça, mas sim uma realidade que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam estava a mencionar no seu dua. E Allah subhanahu wa ta'ala aceitou o dua de Nabi alaihi salatu wa sallam. E apesar de serem poucos, 314 homens, Allah subhanahu wa ta'ala enviou um exército de anjos para ajudar. E é por isso que vários companheiros de Nabi sallallahu alaihi wa sallam narraram que nós, antes de lançarmos a espada para a cabeça do nosso oponente, nós notávamos que já saiu. A cabeça já saiu. Quer dizer, uma ajuda invisível da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. E próprio Allah menciona no Coran que preparou inúmeros anjos para estarem do lado dos muçulmanos. E no outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala, falando para o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, diz: وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Por certo que Allah subhanahu wa ta'ala vos ajudou quando eram vocês humilhados, adilla, não tinham valor algum na sociedade. Allah subhanahu wa ta'ala vos ajudou. فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Portanto, temei Allah subhanahu wa ta'ala para que possais ser gratos. Para você ser grato a Allah subhanahu wa ta'ala, é preciso temer a Allah subhanahu wa ta'ala. Como é que nós vamos comemorar a batalha, a vitória de Badr? Será que é com festas, com bolos? Não. Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala apenas quer de nós gratidão. Que sejamos gratos por tudo aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala proporcionou para o seu mensageiro e os seus companheiros. E nós devemos também gratidão a Allah subhanahu wa ta'ala. Pois se aqueles homens tivessem sido derrotados, ninguém de nós hoje seria muçulmano. E foi nesta batalha que Allah subhanahu wa ta'ala aniquilou os cabeças da descrença: Umayyah ibn Khalaf, Abu Jahl, Utba ibn Abi Rabi'a, Shayba, todos esses que eram líderes do Quraysh, da descrença, foram aniquilados nesta mesma batalha. 70 não muçulmanos foram mortos e outros 70 foram tomados como cativos. Dentre os muçulmanos, apenas 14 deles foram mortos. 14 foram mortos. Uma ajuda invisível da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Foi numa data como esta, 17 de Ramadan, do segundo ano de Hijra. Portanto, não deve passar despercebido por nós, como muçulmanos. Devemos transmitir essas narrações para os nossos filhos, as nossas esposas, os nossos netos. Devem conhecer um pouco da história do Islã. E a batalha de Badr é uma batalha que mais destacou-se. Portanto, devemos fazer chegar esta mensagem aos nossos familiares, que olha, numa data como esta, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, juntamente com os seus companheiros, estavam a lutar. E veja, caros irmãos, ainda há dois ou um dia atrás, alguém mandou-me uma mensagem no WhatsApp, uma foto. Ele tirou de cima e mostrou, dizendo que olha os muçulmanos como comportam-se no mês de Ramadã.
e mostrou o masjid todo repleto de pessoas a dormirem. Viram? Alguém viu? Porque é a nossa realidade. Quando, para nós, o Ramadã parece ser sinônimo de dormir, fraqueza, preguiça. Veja os companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam a lutar no caminho de Allah em jejum. E nós, subhanallah, quando estamos de jejum, até parece que estamos num outro mundo. A nossa vida é só dormir e pouco fazemos algo sobre o din de Allah subhanahu wa ta'ala, ou para o din de Allah subhanahu wa ta'ala. Uma realidade totalmente diferente à dos companheiros de Nabi alayhi salatu wa salam. E outra lição que também podemos extrair desta mesma batalha, caros irmãos, que da mesma forma que Allah subhanahu wa ta'ala ajudou o Nabi sallallahu alayhi wa sallam e os seus companheiros quando humilhados não tinham meios para a vitória, do mesmo modo Allah subhanahu wa ta'ala poderá ajudar a este mesmo ummat. Trata-se do mesmo ummat. Da mesma forma que Allah subhanahu wa ta'ala ajudou-lhes, também poderá nos ajudar. Estamos todos humilhados. Os muçulmanos hoje em dia estão humilhados, mas nós precisamos de ter as qualidades que o Nabi sallallahu alaihi wasallam e os seus companheiros tinham. Nós queremos exigir este milagre que foi concedido a esses mesmos homens, mas não queremos ter as qualidades que foram meios deste milagre vir até eles. Se queremos ter este milagre, esta vitória invisível, ou essa ajuda invisível da parte de Allah subhanahu wa ta'ala, então também devemos ter junto de nós o comportamento de Nabi alayhi salatu wa salam e dos seus companheiros. Resumindo, esta foi a batalha de Badr, conforme eu havia dito. Os muçulmanos tiveram a vitória, apesar de serem poucos em número. Eram 314 ou 319 em outra narração, mas mesmo assim Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-lhes a vitória. Cada um de nós deve analisar e ponderar nessa história de Badr e cultivar uma certa lição. Vocês sabem que a história, qualquer história, seja do Islã ou de outras religiões ou de outras civilizações, não são apenas contos, são histórias para nós tirarmos lições. E é por isso que dizem que aquele que conhece a história pode ter a mínima noção daquilo que sucederá no futuro, porque são as mesmas coisas que acontecem. Aquele que conhece a história sabe ou pode prever muitas coisas que sucederá futuramente. Portanto, é uma chance que cada um de nós tem de aprender ainda mais, aprofundar mais na história do Islã, e podemos apanhar esta história no livro do Sheikh Aminuddin Muhammad, o Mensageiro de Deus. De certeza que ele mencionou este cenário e esta batalha. Que Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós a compreensão daquilo que foi dito cá, que faça de nós bons muçulmanos, daqueles que cumprem com as palavras de Allah e do sunnah de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam mubaraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.